Reverendíssimos irmãos do sacerdócio, especialmente o padre Wagner, o padre Roger, queridos diáconos, irmãos e irmãs, a primeira leitura que a igreja hoje nos apresenta é uma profecia do avivamento. O profeta Isaías começa com uma condicional. Ele diz: assim fala o Senhor, se destruíres teus instrumentos de opressão e deixares os hábitos autoritários e a língua maldosa, se acolheres de coração aberto e indigente e prestares todo socorro ao necessitado. Essas são as condições. São condições que Deus impõe para que Ele realize a sua obra. Toda profecia é em si mesma condicional. Sempre carrega um se. Se você fizer isso, se você fizer aquilo, então eu, o Senhor, farei deste modo. Portanto, toda profecia carrega logo em seu início um chamado à conversão, um chamado à mudança, um chamado ao arrependimento. Ou seja, Deus nos confronta com a realidade dos nossos erros, com a realidade dos nossos pecados, das nossas iniquidades. E por que nós precisamos ser bem conscientes disso? Porque um avivamento não acontece sem um profundo mover de arrependimento. Ao longo da história, todas as vezes que Deus realizou uma visitação a uma geração, essa visitação foi acompanhada por um profundo arrependimento. Um arrependimento que não apenas diz respeito aos nossos pecados pessoais, mas um arrependimento que alcança os pecados de toda a nossa geração. Todos nós nos lembramos que, no início da nossa caminhada, quando nós nos convertemos, quando participamos de um retiro de primeira experiência, de um seminário de iniciação, um seminário de vida no Espírito, o quanto o nosso coração se quebrou, o quanto nós caímos na presença de Deus, gemendo, chorando, agonizando de arrependimento. Esta é uma das maiores graças que o Senhor pode nos conceder. A graça de quebrar a dureza do nosso coração. Queridos irmãos, o pecado característico da nossa geração é a impenitência. O Papa Pio XII dizia, já no seu tempo, que o pecado do nosso tempo é a perda do sentido do pecado. E comentando essa mesma expressão, São João Paulo II dizia que este é um tipo de pecado contra o Espírito Santo. Ora, se João Paulo II o diz, e o diz na encíclica Dominum et Vivificantem, nós precisamos entender o seguinte: Deus não pode agir sobre uma geração impenitente enquanto ela não se quebrar.
Esta é a primeira condição para que desça a unção do Espírito Santo. A nossa geração precisa se quebrar. Ela precisa se arrepender. Ela precisa receber de Jesus crucificado a graça de uma contrição mais profunda, intensa. Se diz um sacerdote amigo meu, um homem de oração, me dizia que foi visitado por uma graça de arrependimento, que Deus, como que durante alguns minutos, foi mostrando os pecados mais profundos da sua alma, e ele caiu agonizando espiritualmente. Pela luz que Deus lhe deu para enxergar o seu pecado. Eu quero acreditar que esta experiência individual daquele sacerdote é algo que precisa acontecer com toda a nossa geração. Deus precisa quebrar essa geração arrogante, essa geração soberba, essa geração hipócrita, essa geração impenitente, essa geração que não quer se curvar ao senhorio do Senhor. Deus precisa quebrar a nossa geração e nós precisamos orar para que isso aconteça. Nós precisamos nos colocar como intercessores numa posição de arrependimento que alcance não apenas os nossos pecados, mas os pecados de toda a nossa geração. É aquilo que nós chamamos de arrependimento por identificação. Aquilo que o profeta Daniel fez por todo o seu povo, quando no seu jejum ele pediu perdão pelos pecados de Israel. Nós precisamos receber essa graça. A graça de uma intercessão que bata as portas da misericórdia. De uma intercessão que abale o coração de Deus. De uma intercessão que possa alcançar dele, para a nossa geração, uma transformação verdadeira. Porque a dureza de coração faz com que todos nós nos tornemos impermeáveis à ação da graça. Notem, eu tenho visto, até mesmo em muitos que se têm tornado católicos nos últimos tempos, católicos de coração duro, católicos fariseus, católicos que estão apegados apenas a exterioridades, a coisas superficiais, mas não têm caridade, não têm amor, não têm humildade, não têm compreensão, julgam-se superiores à igreja, superiores aos outros, se fanatizam em nome de um determinado tipo de catolicismo e se tornam uma versão batizada daqueles que têm o coração duro. Um homem de Deus não tem o coração duro, tem o coração manso e humilde, como o coração de Cristo. Tem o coração quebrado, tem um coração rápido para se arrepender. O coração rápido para se arrepender é aquele coração que nem pecou, mas ele já está arrependido de antemão. Ele vive um estilo de vida arrependido. Coração fácil de se arrepender é daquela pessoa que, se os outros dizem que ela está errada, ela já parte do princípio que está mesmo. Não se defende, se coloca no chão. Coração quebrado é o coração de quem não se justifica, de quem aceita a sua condição miserável para, a partir dela, implorar a misericórdia de Deus. Nós precisamos ter um coração verdadeiramente sensível, quebrado pelo arrependimento. Arrependimento para nós não é uma ação, um ato. Arrependimento deveria ser um estilo de vida. Nós nunca deveríamos tirar
da nossa presença, a lembrança das nossas faltas. Exatamente como diz Davi no Salmo 50, o meu pecado está sempre à minha frente. Eu sei quem eu sou. Eu sei que se Deus tiver que fazer alguma coisa nesse mundo, Ele não fará a não ser através de alguém plenamente consciente do seu nada, da sua miséria, do quanto é fraco, indigente, incapaz. Eu preciso ter no meu coração a lembrança dos meus pecados e, a partir deles, me unir a essa geração pecadora, e dizer: Deus, tem misericórdia de nós, quebra o nosso coração. Eu não sou diferente deles. Talvez eu seja até pior do que eles, porque eu recebi tanto do Senhor, e mesmo assim encontro no meu coração tanta maldade, tanto autoritarismo, tanta insensibilidade, tanta falta de empatia. Deus, eu preciso ser quebrado, porque só quando eu for quebrado é que eu vou conseguir me abrir para a graça da transformação. Alguém que não se arrepende sempre estará do outro lado, junto com os acusadores de Levi, conforme nos diz o Evangelho. Levi, cobrador de impostos, se converte, Jesus vai à sua casa, onde há um almoço, mas os fariseus estavam ali. Por que vós comeis e bebeis com os cobradores de impostos, com os pecadores? Jesus respondeu: os que são sadios não precisam de médico, mas sim os que são doentes. Veja, os fariseus não eram doentes? É claro que eram. Muito mais doentes do que Levi, que na passagem do Senhor se converteu. Mas por que Jesus diz: os que são sadios não precisam de médico, mas sim os que estão doentes? Como dizendo que eles são sadios? É porque, na verdade, só existem duas categorias de seres humanos: aqueles que são doentes e sabem que são doentes, e aqueles que são doentes e pensam que são sadios. Eu estou do lado dos doentes, que sabem que são doentes, porque eu preciso da misericórdia. Eu preciso. Essa posição humilde é uma posição de vantagem no reino dos céus. Jesus disse que quem se eleva será humilhado, e quem se humilha será elevado. Quem se humilha será elevado. Quem desce para esse lugar humilde, quem se coloca no chão, no pó, na terra, quem se coloca por baixo, quem entra numa posição de arrependimento, esse está fazendo a maior de todas as vinganças contra o diabo, porque eu estou usando os pecados que o diabo me fez praticar como armas para envergonhá-lo, pelo meu arrependimento, que gera em mim espírito de humildade e de docilidade. Eu preciso descer. Eu preciso descer. A história de todos os avivalistas é uma história de uma profunda descida. Eram homens que estavam na sua posição. Basta pensarmos nos iniciadores da renovação carismática aqui no Brasil, Padre Jonas, por exemplo, que no começo o que era? Era um sacerdote com fome. Era alguém que estava apenas precisando de Deus, queria mais do Espírito Santo, não sabia muito bem para onde ir, mas a verdade de Deus o alcançou,
O Espírito Santo de Deus entrou nele, utilizou como instrumento aquele homem quebrado, e naquele homem simples, doente, aquele homem baixinho, corporalmente frágil, o poder de Deus se manifestava, e é assim que acontece com todo aquele que é chamado por Deus a levantar a bandeira de um avivamento na sua geração. Nós precisamos descer para essa posição. Então o profeta diz: se acolheres de coração aberto o indigente e prestares todo socorro ao necessitado, nascerá nas trevas a tua luz e tua vida obscura será como o meio-dia. Nascerá nas trevas a tua luz. A imagem é maravilhosa. É como se nós imaginássemos o meio-dia repentino à meia-noite. Vejam como Deus capricha, se empenha em fazer algo novo, diferente, impactante. Todas as visitações de Deus acontecem de uma maneira de repente, repentina, assim, sem que se espere. É como o sol do meio-dia à meia-noite, de repente Deus chega. Avivamento é assim, não tem hora marcada. Acontece quando acontece. É uma visitação. Na década de 70, quando aconteceu esse avivamento chamado Renovação Carismática na igreja, quantas pessoas foram batizadas no Espírito Santo de maneira aleatória, nos lugares mais diferentes do mundo, sem nem saberem o que era isso, sem nem conhecerem nada disso. De repente, Deus começou a se mover. Eu me lembro que eu lia num livro esse relato interessante, que o presidente de uma associação chamada ADONEP estava dirigindo o seu carro e ele passou à frente de uma paróquia. O homem era evangélico e ele recebeu aquele impulso: para, estaciona o carro. Ele estacionou o carro, entrou na igreja. A igreja estava com as luzes apagadas, havia apenas uma luz acesa, era o gabinete pastoral do padre. O padre estava sentado, com as mãos na cabeça, e ele bateu na porta. O padre mandou entrar. Ele disse: padre, boa noite. O padre falou: boa noite, pois não. Ele falou assim: não, é que eu estava passando aqui em frente à igreja, eu queria entrar para estar um instante aqui com o senhor. O padre falou: pois é, eu estou aqui lendo essa revista, era a revista da ADONEP, e aqui está falando sobre o batismo no Espírito Santo. Eu não sei o que é isso. Eu estava aqui orando e pedindo a Deus a graça de receber o batismo com o Espírito Santo. Então um homem orou junto com o padre foi batizado com o Espírito Santo ali. Vejam, esse é o sol que aparece no meio-dia. Essa é a luz que brilha no meio da escuridão. Quando Deus chega, Ele chega. Ele não tem um preâmbulo, Ele não tem uma espécie de pré-história. Ele simplesmente aparece. Avivamento é assim. É isso que nós estamos precisando da parte de Deus para os nossos dias. Nós estamos precisando que aconteça aquele de repente de que fala os Atos dos Apóstolos. De repente, ouviu-se um barulho como um grande vendaval, e línguas como de fogo desceram sobre eles. De repente. Não foi com hora marcada. Não foi num dia prefixado. Foi de repente. Como é bom ser pego por Deus
de repente. Como é bom quando o Senhor rasga a cena de repente. Quando nós perdemos o controle. Quando nós não conseguimos mais pilotar. Quando Ele faz e acontece do jeito dEle. Como é maravilhoso quando de repente Deus chega e liga a chave elétrica e a igreja fica eletrocutada com o poder irradiante do Espírito Santo. É isso que nós precisamos nos nossos dias. Nós precisamos que Deus nos surpreenda. Nós precisamos de um choque do Senhor. Nós precisamos que Deus ligue esse cabo de energia e que nós comecemos a funcionar segundo o poder do Espírito Santo. Não mais movidos pelos nossos sentimentos, mas movidos apenas pela graça dEle. O profeta continua e diz: o Senhor te conduzirá sempre. O Senhor te conduzirá sempre e saciará tua sede na aridez da vida e renovará o vigor do teu corpo. Serás como um jardim bem regado, como uma fonte de águas que jamais secarão. Esta é uma imagem de renovação. É uma imagem plástica de uma verdadeira renovação. O Senhor te conduzirá, saciará a tua sede no meio da aridez, renovará o vigor do teu corpo. Você vai ser como um jardim bem regado, como uma fonte de águas que jamais secarão. Tome posse dessa palavra. Se você está árido, Ele está aqui para saciar a tua sede. Se você está fraco, Ele está aqui para renovar o vigor do teu corpo, sobretudo o vigor do corpo de Cristo, que é a igreja. Se você está como um jardim abandonado, Ele vem para te irrigar, para que você seja uma fonte de água que jorra para a vida eterna. Foi isso que Jesus disse em João capítulo 7. Todo aquele que crê em mim, do seu interior fluirão rios de águas vivas. É exatamente isso que a presença viva do Senhor faz em nós. É uma fonte que jorra, é uma fonte que jorra. É uma fonte que não pode ser controlada. Você começa a se entregar à oração. Você começa a mergulhar nas fontes da oração. Você começa a fluir no Espírito Santo. Tudo começa de um jeito simples, um pouco de oração em línguas. Talvez poucas vezes no dia, uma leitura da palavra, você vai fluindo, até que aquela visão de Ezequiel se concretiza. A fonte se torna um rio, e o rio se torna rio caudaloso que você não consegue mais controlar, porque a correnteza do rio te leva. Vós sereis conduzidos pelo Senhor, diz o profeta. Vós sereis conduzidos pelo rio. O vento sopra onde quer, e ouves o seu ruído, mas não sabes de onde vem, nem para onde vai. Assim é todo aquele que nasceu do Espírito. Eu não quero apenas nascer no Espírito, eu não quero apenas fluir no Espírito, eu quero ser conduzido pelo Espírito, de tal modo que eu perca o controle e que Ele me leve para onde Ele quiser. Avivamento. Supõe. Coragem de se entregar a Deus. A coragem de permitir que Deus faça do jeito dEle. A coragem de abrir o coração, a mente, para não querer encaixá-lo dentro de padrões pré-estabelecidos. Todo aquele que quer impor ao Senhor algum tipo de restrição está matando o avivamento pela raiz. Não. Eu não quero restringir nada. Eu quero ser chocado por Deus. Eu quero ser surpreendido por Ele. Todo dia, cada vez mais. Lá no seu lugar. Lá na sua comunidade. Lá no seu grupo. Lá onde você está. Ali você tem que ter uma fornalha acesa.
Você tem que ser uma fornalha acesa. Vocês precisam ser uma fornalha acesa. Um foco de radiação da vida de Deus. Um foco de oração. Um foco aonde a vida de Deus flui. Aonde o Espírito Santo de Deus flui. Às vezes eu me pergunto. Que adianta os carismáticos receberem um dom de línguas para orarem tão pouco em línguas? Quando eu era jovem, o que se nos ensinava era o seguinte: no mínimo, uma hora de oração em línguas por dia. No mínimo. Por quê? Eu preciso edificar o meu espírito. Eu tenho que fluir no Espírito Santo. Aquele que ora em línguas edifica-se a si mesmo. Aquele que ora em línguas sintoniza o seu espírito com o Espírito Santo. Aquele que ora em línguas, que flui na oração no Espírito, vai aprendendo a viver o sobrenatural, se capacita para captar as inspirações de Deus, as leves insinuações da graça. A oração em línguas afina a nossa percepção. Nos faz orar, porque não é algo que eu estou orando de acordo com a minha cabeça. Eu não estou nem sabendo o que eu estou orando. Eu estou totalmente nas mãos de Deus. Eu estou tão somente orando a oração que Deus gera em mim pelo seu Espírito. Eu não consigo sequer atrapalhar aquilo que Deus está falando através de mim. Eu estou totalmente entregue à fé, sem me preocupar com mais nada. Quando eu me entrego de verdade à oração em línguas por tempo prolongado, eu vou aprendendo a amar o Senhor de uma maneira espiritual, a crer nele de uma maneira mais intensa. É o que Judas diz na sua epístola: edificai-vos em vossa fé santíssima, orando no Espírito. É o versículo 20 da carta a Judas, a carta de Judas. E nós precisamos, queridos irmãos, mais do que nunca nós precisamos voltar a fluir em Deus, nós precisamos voltar a fluir no Espírito Santo, na nossa vida privada, na nossa vida diária, nos nossos grupos. Nós precisamos levar a nossa oração a sério. Exatamente o que diz o Senhor depois, mas o profeta diz antes: teu povo reconstruirá ruínas antigas, tu levantarás os fundamentos das gerações passadas, serás chamado reconstrutor de ruínas, restaurador de caminhos nas terras a povoar. Nós estamos aqui na Canção Nova, aonde tudo começou, como em outros lugares também. A promessa de Deus alcança até aquela geração pioneira. Ela está dizendo: você, se você se colocar num lugar de arrependimento, se você se quebrar, se você começar a fluir no Espírito Santo, você, geração atual, você vai restaurar as ruínas antigas. Aquelas promessas que foram feitas outrora se realizarão em abundância, se realizarão em abundância através de você. Se você fizer aquilo que o Senhor te move a fazer, todas aquelas ruínas antigas serão reedificadas e você será testemunha de que Deus cumpre a sua palavra. Portanto, não duvide, entre na posição de quem verdadeiramente geme, sofre, ora, para que Deus possa, mais uma vez, fazer uma visitação nesse tempo. É disso que o profeta termina falando.
ele diz: se não puseres o pé fora de casa no sábado, nem tratares de negócio em meu dia santo, se considerares o sábado teu dia favorito, o dia glorioso consagrado ao Senhor, se o honrares, pondo de lado atividades, negócios e conversações, então te deleitarás no Senhor. Eu te farei transportar sobre as alturas da terra e desfrutar a herança de Jacó, teu pai. Falou a boca do Senhor. Sábado significa descanso. O autor da carta aos Hebreus, no capítulo 4, diz que para nós está reservado um sábado. Que sábado é esse? Jesus disse, no capítulo 11 de São Mateus: vinde a mim, todos vós que estáis cansados e oprimidos, e eu vos darei descanso. Sabe qual é o nosso sábado? O nosso sábado é Jesus. Mas mais do que isso, o nosso sábado é o que Jesus fez por nós. Lá no alto da cruz, antes de morrer, ele disse: tetelestai, está consumado. Ou seja, Jesus pagou a dívida, Jesus realizou a obra, em seu sacrifício, Jesus já realizou todas as coisas, ele é o cumprimento de tudo. Nós não precisamos fazer mais nada. A única coisa que nós precisamos fazer é entrar no sábado, é entrar nele através do descanso da oração. O descanso da vida espiritual é quando você esquece de tudo, entra em Jesus e começa a fluir no seu espírito. São Paulo diz, na primeira carta aos Coríntios, que aquele que se une ao Senhor é um só espírito com Ele. Quando você se une a Jesus, você se torna um só espírito com Ele. E quando você começa a fluir no Espírito Santo, descansando em Jesus, descansando do que Jesus já fez, o que acontece é que você pega o que Ele realizou e arrasta para a terra. Você pega no céu e traz para a terra. Você agarra no céu e manifesta na terra. Você pega em Jesus e traz para cá. Entra no descanso do Senhor. Entra no descanso da vida espiritual. Entra no descanso da oração. O que você está precisando é desligar esse celular e se trancar no quarto para orar em línguas. O que você está precisando é trancar essa porta um pouco, tomar a palavra e deixar Deus falar com você. Cadê aquele povo que orava até o teto rachar? Aquele povo que jejuava, às vezes em jejum prolongado, de dias, até que o Senhor realizasse a sua vontade. O profeta Zacarias diz: eis que enviarei sobre a casa de Israel um espírito de súplica. É este espírito de súplica que nós invocamos sobre este lugar agora. Que este espírito de súplica possa te alcançar. Que Deus leve você e eu para a violência das suas águas, para a força das suas correntezas. Que o Espírito Santo nos incomode, queridos irmãos, nos incomode. Sabe, talvez você tenha pensado: nossa, aquilo tudo ficou para trás, acho que eu não vou ver mais, acho que eu não vou conseguir ter uma reedição daquilo, aquilo já foi, foi para uma época. Que o Senhor possa te mostrar
que coisas maiores Ele fará. Na hora em que nós nos alinharmos com Ele, para estarmos plenamente dentro da Sua vontade. Queria ver se a Luzia e o Eto gostaria de dar uma palavra para nós, porque é uma honra ter vocês aqui. Os nossos cofundadores, pelo amor de Deus. Boa tarde a todos. Deus abençoe a todos vocês que estamos nessa maravilha. Estamos pertinho do céu, não é gostoso? E a imagem que Deus me deu agora foi de uma pedra muito bruta, e ela era lapidada aos pouquinhos. Não adianta a gente ir com muita força, com muita resistência. Nós temos que ser manso e humilde de coração para poder entregar, como o padre colocou, para a gente chegar até Jesus. E essa pedra, uma hora, ela vai chegar no seu núcleo e lá está um brilhante. Nós somos isso. Aos pouquinhos, nós temos que ser lapidados. Mas só através do Espírito Santo de Deus que a gente chega lá. Como foi bom ali você se entregar, o coração nascendo de novo, né? Cada dia o coração nasce de novo. A sua alma, quando o padre falou da fé, que maravilha. Quantas vezes a gente esquece da fé. Mas eu quero agradecer muito vocês que vieram aqui hoje para receber essa palavra. Quero agradecer muito pela pregação que o padre fez, maravilha. Eu não pude estar com vocês na parte da manhã, que eu estava dando um jeitinho na minha vida também, mas eu estou o tempo todo ligado com vocês e por vocês. A Canção Nova é Suas, não esqueça disso. Ela está aqui para trabalhar 24 horas ao dia. Obrigado. 24 horas por dia para fazer Jesus a chegar até você. E não se esqueça, não. Tudo que não for favorável a essa evangelização, telefona para nós, escreve para nós. Vamos fazer dessa casa cada vez mais santa. Que um dia, eu, junto com o padre Jonas, nós recebemos de um bispo amigo lá de Cuiabá, que ele falou, e eu guardei isso no coração, e quero que cada um de vocês que são Canção Nova, não se esqueça disso. Canção Nova, ele é, certo? Um recorte do céu. Então, é. E nós, obrigado. E nós, graças a Deus, fazemos parte desse recorte do céu. Não se esqueça, não. Você é Canção Nova. E Canção Nova é bom demais. Quero agradecer a todos também, mas especialmente ao padre José. Deixa eu chamá-lo José, porque eu vi José no Senhor. E a sua homilia foi uma homilia de Jonas Abib para nós. Homilia de Jonas Abib. A ousadia de Jonas Abib, como ele sempre nos falava, que o Senhor lembrou hoje. Aguenta firme, meu filho. Aguenta firme, meu filho. Então, muito obrigada por essa homilia.
me veio assim no coração enviar essa homilia para toda a comunidade Canção Nova. É assim que devemos ser. A renovação carismática católica está no nosso coração. Essa fonte de graça que hoje nós bebemos aqui, né, com essa homilia, ela precisa ser espalhada por toda a face da terra. Quero louvar a Deus pelo painel ali, não sei como chama, telão. É o universo, não sei se vocês estão percebendo, né? Pela televisão dá para ver também, câmera pode pegar. É tudo isso que nós queremos ser. É botar fogo no mundo. Padre Jonas trazia a imagem do Velho Testamento, daquelas raposas que foram colocadas, foram colocados fogo no rabo da raposa. É uma passagem do Velho Testamento. Para que o exército inimigo tivesse medo, porque Israel era muito pequeno, incapaz de vencer aquele exército inimigo. Mas o Senhor inspirou colocar fogo no rabo das raposas, e o Padre Jonas dizia exatamente assim, para que o exército inimigo se afugentasse e Israel recebesse a glória de Deus naquela vitória. Então é isso que nós somos. Nós precisamos ir por toda a face da terra, porque essa é a nossa missão. Também gostei demais, padre, fiquei feliz quando eu falei que gostei, de ver o número de sacerdotes aqui no avivamento. É uma expressão para nós. É uma expressão muito grande. E nós queremos trazer muito mais sacerdotes para fazer essa experiência. Né? Muitos, como o padre Jonas, um dia teve que fazer essa experiência de Pentecostes. Já era sacerdote, já pregava, já era padre salesiano, uma vida de mortificação que ele sempre teve. Mas chegou um dia que ele experimentou pela fé essa graça do Espírito Santo, que já estava nele, é claro, desde o batismo. Mas ele se tornou o grande Mister Pentecostes. Que todos nós sejamos um Mister Pentecostes. Amém. Antes de nós recebermos a bênção final, o padre Eude quer dar um testemunho para você, Luzia. Eu sou o padre Eude Araújo, sou da diocese de Campina Grande, na Paraíba. Vou completar 18 anos de sacerdócio. Com 11 meses de sacerdote, eu sofri um acidente. No primeiro dia, nada grave, 24 horas de observação. No segundo dia, perdi os movimentos do braço e a sensibilidade. Terceiro dia, eu estava com diagnóstico de 50% na minha coluna cervical em processo de rompimento, 3 vértebras fraturadas e uma pressão na medula. Passei por uma cirurgia de tração crânio-cervical, fiquei 28 horas em coma induzido. No quinto dia, dia de Nossa Senhora das Dores, 15 de setembro, passei por uma segunda cirurgia para colocar uma placa de titânio e 2 pinos na coluna cervical. Após a cirurgia, eu tive uma parada cardiorrespiratória, fiquei em coma, com 10% de chances de sobrevida e ficaria paralítico. Fiquei em coma natural. O boletim médico saía na hora da misericórdia. E saiu assim na sexta-feira. Paciente em estado grave, em estado gravíssimo, sem perspectiva de movimento. No sábado, paciente em estado gravíssimo, sem perspectiva de movimentos. No final da tarde do sábado, eu saí do coma.
e estava a TV ligada na UTI, na Canção Nova. E naquele momento, Luzia Santiago e Padre Jonas rezava por um padre da Paraíba que tinha sofrido acidente, e era eu. Eu assumi dois compromissos, três, de nunca negar esse testemunho para que outras pessoas pudessem alcançar a graça que eu alcancei. Eu digo que não merecia, mas agradeço. Segundo compromisso, que eu ajudaria a comunidade Canção Nova a continuar, porque no momento em que a UTI estava com infecção e de 9 pacientes, somente eu e mais um escapamos, meu bispo não pôde entrar na UTI, mas o Monsenhor Jonas e você entrou e rezou por mim. Então essa missão tem que continuar para que chegue a outros. E o outro compromisso é que um dia eu estaria aqui para agradecer ao Padre Jonas e a você. Vim em 2017 aqui, o Padre Jonas estava com pneumonia, não pôde receber. Você também, por morar com ele, não estava recebendo visitas. Mas um dia eu agradeço. E hoje estou aqui. Muito obrigado pela sua intercessão. E contem com o Padre Eudo para o que vocês precisarem. Ser Canção Nova é bom demais. Eu gostaria que nós orássemos por um instante pelo Padre José Eduardo. Fica de pé. O Padre Jonas nos ensinou a orar com a palavra, Padre. E eu quero rezar quando a igreja rezou por Pedro e João quando eles estavam ameaçados. Quero pedir que as pessoas que estão perto da família do Padre e também, a Luzia e o Ed, possam rezar pela família dele. A palavra vai dizer que quando eles foram postos em liberdade, Pedro e João voltaram para junto dos irmãos e contaram tudo o que os sumos sacerdotes, os anciãos, haviam dito. Ao ouvirem o relato, todos juntos elevaram a voz a Deus, dizendo: Senhor, Tu criaste o céu e a terra, o mar e tudo o que neles existe. Disseste por meio do Espírito Santo, através do Teu servo Davi, nosso pai: por que se enfurecem as nações e os povos imaginaram coisas vãs? Os reis da terra se levantaram e os príncipes se aliaram contra o Senhor e o Seu ungido. Foi o que aconteceu nesta cidade. Herodes e Pôncio Pilatos uniram-se com as nações e com os povos de Israel contra Jesus, o Teu santo servo, a quem ungiste, a fim de executarem tudo o que a Tua mão e a Tua vontade haviam decidido que acontecesse. Estende as mãos e eu vou fazer a oração dessa palavra. Vai orando no Espírito. Agora, Senhor, olha as ameaças que fazem e concede que o Teu servo anuncie corajosamente a Tua palavra. Estende a mão para que se realizem curas, sinais e prodígios por meio do nome do Teu santo servo, Jesus. Vai orando. Ora, nós pedimos para o Padre José Eduardo fortalecimento, ânimo, consolação para ele e a sua família, sua paróquia. Nós pedimos para ele uma unção do seu Espírito, de entendimento de todo esse processo que ele vive, dessa visita de Deus que o Senhor faz a ele nesse momento de sofrimento, de cruz. Que o Senhor possa dar a ele ainda mais aquilo que o Senhor já concedeu até agora, de graça, de bênção. E nesse momento, Senhor Deus, em que ele vive essa realidade, que o Senhor possa fazer com que a unção seja ainda mais abundante na vida dele,
aquilo que ele necessita, aquilo que aqueles que o apoiam nesse momento necessitam, a iluminação, as palavras acertadas, tudo, Senhor Deus, que venha pela ação da graça do Senhor e do derramamento do seu Espírito. Faz na vida dele essa obra, cura o seu coração, cura o coração dos seus pais, da sua família. Visita, Senhor, nessa hora com o seu Espírito, a sua graça. Realiza esses sinais, realiza esses prodígios, realiza toda a obra que ele precisa. O revista da sua proteção, livra-o de todos os males espirituais e corporais. Que toda trama feita contra ele não prospere, mas que a sua glória se manifeste pelo testemunho deste teu filho, testemunho sacerdotal, testemunho de homem de Deus. Que ele possa crescer espiritualmente, que ele possa crescer na graça, e que o ministério dele alcance ainda mais os corações destinados ao ministério dele. Quando eles terminaram a oração, tremeu o lugar onde estavam reunidos, e todos ficaram cheios do Espírito Santo e anunciavam corajosamente a palavra de Deus. Iria lavari a naramari, erererere canaramari, a lavari, a lavari, a larabari, a lará, cheira larabari, a lá. Nós queremos guardar a vida, o ministério, a família do Padre José Eduardo no Imaculado Coração da Virgem Maria. Pedindo que ela passe à frente, pedindo que ela desate todos os nós, pedindo que ela, Nossa Senhora da Defesa, possa protegê-lo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Muito obrigado. Não há o que temer, sou eu quem falarei em ti. Não há o que temer, sou eu quem falarei em ti. Pois estou contigo para te livrar. Confia em mim para te livrar. Confia em mim. Antes da bênção final, eu queria simplesmente agradecer, quero dizer, Padre Wagner, Luzia, Eto, que hoje eu posso dizer que a Canção Nova é minha casa. Sem dúvida. Pela acolhida, pelo apoio que vocês estão me dando. Padre Roger, muito obrigado por todo o apoio. E a todos vocês, muito obrigado por toda a oração, pela companhia espiritual nas redes sociais. E eu quero dizer para vocês que eu estou bem, porque para nós que seguimos a Jesus, essas cruzes são sempre uma coisa boa, nos ajudam, nos purificam, nos fortalecem, nos ajudam a crescer um pouco mais. De tal modo que não pensem que eu estou triste, muito pelo contrário. Estou alegre no Senhor, porque eu sei que aconteça o que acontecer, Deus sempre está com todos nós.